Aqui, pessoal, até cacto em cima do telhado. Essa água vem lá do morro. Olha só o estilo do telhado. É, aqui tem cara de cozinha mesmo, ó. E olha aqui as rochas. Olha só. Aí eu vou fazer a volta ali, vou dar uma olhada. Olha só que lugar bonito. Tudo de rocha. Construíram na beirada da rocha. Ó, a cozinha. E ali, churrasqueira. Tem um churrasquinho saía no almoço aí. Banheiro. Olha aí. E é tipo uma despensa. Até garrafas tem aqui, ó. Então você vê, pessoal, ficou tudo aí abandonado. Há muitos anos tá assim. E ali tem mais. Já vamos ali. Mas aqui, ó, uma quadra. Olha aí.
E lá tem mais outro local ainda lá, ó. Pelo telefone não aparece. Vamos ver aqui. Aí, pessoal. Banheiros, o pessoal se arrumar. Mais um vaso inteiro. Mais um. E olha aqui. Olha aí. Aquelas telhas com duas camadas, uma por baixo, uma por cima. Tem até teia de aranha aí na porta. Tem uma coisa ali, eu quero ver o que é aquilo ali. Olha aí. Cara, parece aquelas sauna. Olha aqui. As arquibancada revestida de azulejo. Muito comum ver isso aí em filme. Eu tô achando que é uma sauna. Será? Deixa aí nos comentários se você acha se é isso ou se você sabe o que é. Pra estar aqui dentro de um banheiro, sem nada ali dentro.